Olá, amigos! Gostaria de compartilhar com todos vocês a leitura 164 do livro Fonte Viva, com o título Diante de Deus, Pai Nosso, Jesus, Mateus, capítulo 6, versículo 9. Para Jesus, a existência de Deus não oferece motivo para contendas e alterações. Não indaga em torno da natureza do Eterno. Não pergunta onde mora. Nele não vê a causa obscura e impessoal do universo. Chama-lhe simplesmente nosso Pai. Nos instantes de trabalho e de prece, de alegria e de sofrimento, dirige-se ao Supremo Senhor na posição de filho amoroso e confiante. O Mestre padroniza para nós a atitude que nos cabe perante Deus. Nem pesquisa indébita, nem inquirição precipitada, nem exigência descabida, nem definição desrespeitosa. Quando orares, procura a câmara secreta da consciência e confia-te a Deus como nosso Pai Celestial. Sê sincero e fiel, na condição de filhos necessitados, a Ele nos rendamos lealmente. Não perguntes se Deus é um foco gerador de mundos ou se é uma força irradiando vidas. Não possuímos ainda a inteligência suscetível de refletir-lhe a grandeza, mas trazemos o coração capaz de sentir-lhe o amor. Procuremos assim nosso Pai acima de tudo, e Deus, nosso Pai, nos escutará. Então, meus amigos, mais esta linda leitura faz parte do livro Fonte Viva, é psicografia de Chico Xavier pelo Espírito Emmanuel, faz parte da coleção Fonte Viva, editado pela Federação Espírita Brasileira.